Relançamento do NES Classic. iPhone explodindo em assistência. Especificações do LG Q7. Sony lança Xperia XZ2 e XZ2 Compact no Brasil. E esses são os destaques do canal Tech News que começa agora. Fala galera, tudo bem com vocês? A Nintendo anunciou no seu Twitter que o NES Classic Edition vai voltar às lojas no dia 29 de junho. A miniatura do videogame original foi lançada em 2016, mas nitidamente gerou uma alta expectativa do público. Ainda recentemente, a empresa anunciou que o Super NES Classic já vendeu mais de 5 milhões de unidades. O console vai chegar com 30 jogos clássicos na memória, como Zelda, Super Mario Bros., Metroid, Castlevania, entre outros. O preço do brinquedo 8-bit foi estipulado em US$ 59,99. E ele vai trazer o recurso multiplayer em setembro, com o lançamento do serviço de assinatura anunciado há poucos dias para o Switch. Para quem está curtindo os relançamentos de consoles clássicos, vale lembrar que a SNK anunciou na semana passada que vai lançar um mini fliperama bem descolado. Ele vem com 40 jogos, incluindo The King of Fighters, Metal Slug e outros, com uma telinha de 3,5 polegadas. Na última sexta-feira, em Las Vegas, câmeras de segurança filmaram o momento em que o iPhone explodiu em uma assistência técnica. No vídeo é possível ver que o smartphone estava dentro de uma caixa próxima ao trabalhador no local, que conseguiu escapar sem nenhum ferimento. As causas da explosão ainda não foram reveladas. Mas, além da causa da explosão propriamente dita, muita gente tem alertado que o vídeo pode ser falso. De qualquer forma, a gente está falando de um iPhone 6 e que já foi protagonista de relatos com problemas de bateria. Mais recentemente, a Apple alterou as suas políticas para algo mais aberto ao público, ao menos quando se trata de identificar o estado do componente. Em janeiro desse ano, em Zurique, na Suíça, um cliente levou seu iPhone para trocar a bateria e ele acabou explodindo numa Apple Store. A própria empresa, aliás, reduziu o valor do seu programa de trocas de baterias para evitar mais casos com produtos mais antigos. Até então, a Apple não se pronunciou quanto ao caso, mas é preciso entender que isso não significa que esse seja um problema de várias unidades do iPhone 6. Parece que o LG Q7 caiu no Geekbench, que divulgou informações sobre o smartphone. Ele deve chegar ao mercado com chipset Helio P10 de 1,5 GHz, 4 GB de RAM, Android Oreo 8.1 instalado de fábrica. A expectativa é que o Q7 deve ser lançado no segundo semestre. Até então, pouquíssimos detalhes sobre o suposto smartphone foram revelados. É de se esperar, porém, que a LG tente deixá-los um pouco mais atraentes do que na última geração, tendo em vista que ele vem para competir com os intermediários com um pouco mais de recursos. Outro detalhe é que vem sendo especulado que o aparelho vai ter um notch no seu display. É esperado que o LG Q7, sucessor do Q6, seja revelado oficialmente em julho, mas com lançamento previsto para agosto. É estimado que o valor do celular fique na casa dos US$ 300. Na última semana, a fabricante sul-coreana lançou aqui no Brasil o K9 TV, um celular com especificações básicas e TV digital, mirando na campanha da empresa para a Copa do Mundo que acontece neste ano. Uma nova atualização do aplicativo do Uber agora permite que o usuário dê notas e faça comentários sobre a sua viagem antes que ela chegue ao fim. Em nota, a empresa disse que está buscando feedbacks dos passageiros sem que eles precisem perder tempo para isso e sem ter que esperar até o fim da corrida para fazer um elogio, uma sugestão ou uma reclamação. A Uber ainda conta que a iniciativa é apenas o começo de uma série de investimentos em produtos e políticas e que o objetivo é transformar a experiência dos usuários, sejam eles passageiros ou motoristas. A empresa também destaca que mais novidades estão por vir nas próximas semanas, embora não tenha dado nenhuma pista pelo que devemos esperar. A Sony anunciou hoje o lançamento do Xperia XZ2 e Xperia XZ2 Compact aqui no Brasil. O primeiro modelo grava em 4K HDR e tem também o Super Slow Motion com resolução Full HD e o novo sistema de vibração dinâmica. Já a versão compacta do aparelho possui uma tela de 5 polegadas HDR Full HD Plus e a pré-venda de ambos os lançamentos começa no dia 22 de maio na loja virtual da Sony. O Xperia XZ2 está disponível nas cores preto e verde e o seu preço é de R$ 3.799,99. Já o Xperia XZ2 Compact vai ser vendido por R$ 3.299,99 nas cores preto, verde e rosa. O XZ2 vem com processador Qualcomm Snapdragon 845, 4 GB de RAM, 64 GB de memória e bateria de 3.180 mAh.
A diferença da versão compacta para o irmão maior fica por conta da tela de 5 polegadas, da bateria de 2.870 mAh, além da ausência do wireless charging e da vibração dinâmica, que analisa o som e provoca vibrações no aparelho, permitindo que o consumidor tenha uma experiência de como se estivesse presente na cena, enquanto assiste filmes e ouve música. E o canal Tech News de hoje fica por aqui, mas você pode dar um pulinho lá no nosso site para conferir muito mais notícias. Facebook suspende 200 aplicativos em investigação depois de caso da Cambridge Analytica. Microsoft e Samsung estão negociando parceria para realidade mista. Apple enfrenta ação judicial coletiva por defeito no teclado do MacBook. E por hoje é só, pessoal, mas não esquece de acompanhar a gente lá nas redes sociais, hein? Estamos em todas elas e é só procurar por Canaltech com CH no final. Beijo!